viu, né, Tabinha? Você tem que ter direito, né, de ir lá comer. Porque passou pra mão da outra, da menina. A Maria, o mundo vai se acabar. Eu não posso comer, eu não comer. Não, bem passou pra casa de ninguém. E disse que, tem pra nós, disse que o neném tava batendo tijolo lá no piso. Aí ele disse que ia dar uma carta pra mim, aí tá, aí o meu pai disse, você não é doido não, meu filho. Se você pensar menos nela, você é a gente. Aí eu pai, a carta não vai. Eu disse, se tu se ligar pra você, eu vou bater de junto, tu vai ver. Vai ver, a ver os outros. Tô essa camisa, você é uma mamãe verde. Diz, vai de novo. Ei, Tabiana, será por quanto o homem faz ali a calçada, empeleitava. Tem que botar a terra, fazer tudo, e a comida da casa. Não precisa ajeitar não, por quanto tá bom, tá não, Tabiana? Tá. Deixa eu ajeitar aqui a comida da casa e a calçada lá de trás, pra fazer a rebolão, ela não cai não, cai, Tabiana, cai não. Não cai não. Você não tem que fazer a calçada, né? Não, ali de trás. Ali de trás. E aí, tá vendo? Sabe, será por quanto ele vai fazer? Ele pega, hein? Daí não, tem que saber com ele por quanto ele vai fazer em comida, né? Comida não, é empeleitar. Empeleitar, tem que fazer empeleitar. Por conta dele. Porque se eu não pedir a ele, se eu não fizer isso, se eu não chamar ele. Não sai não, sai? Nunca sai. E dizia a Josnete, que Josnete nem aqui veio. Eu dizia, compra o cimento. O dia dá. Acho que o dia dá, que não tá com a bota serena, dê só sem lá e vem. Não tô visto não de tá, estar tá morando no Arutemba não. Que nem minha mãe que tá aqui, com a raiva do conco, chegou lá e virou a fotô. E o servente vai ser ele, né? Quem? Teu marido? Não. Eu vou empeleitar com um vômito e tudo, entendeu? Pra ele botar a pé, pra ele fazer tudo. Você vai vender o pedreiro? Vou vender o pedreiro? Ele não tem um filho? O filho não tá com ele? Uma vez tá ele trouxe o filho dele. Tá nada. Tá não? Pra ele trazer a terra e tudo. O quanto ele faz. Eu vou esperar o tempo correr. Ah, tá vendo? Mamãe. Jorge deve estar aparecendo pra comprar o cimento. E precisa de pedra, essa ponta de cá precisa de pedra, precisa. As pedras estavam tudo aí, foi tudo belé, né? O senhor foi tocar as pedras. Minha sogra, quando entrou no cio, era pra ter chamado Márcio pra aplicar uma injeção na senhora. Você sabia disso? Seu cu, a senhora sabia disso? Sabia, ó. Então? Sabia disso. Então, pra que não chamou Márcio pra aplicar uma injeção na senhora contra. A injeção da senhora. Uma injeção contra o cio. Hein? Pra que você não chama mais? Pelo amor de Deus, ó. Dá uma injeção pra dar nela, quando ela dá nos matagal. Tava com 9 anos que não tinha. Eu tô em casa. 9 anos. Nove anos que não tinha levado. Escuta. Uma formiga pingavou. 9 anos que não tinha levado a ferroada, quando levou. Quando levou. Ele deu 10 anos que não levou. Quando levou a pimbada. Quando levou. Lá, não vai dar lá, não dá, não. Fica fogo anda atrás. Quando levou a pimbada. Levando uma pimbada no tabaco, tinha ferroado no. Ai, ai. Ai, ai. Quando levou a pimbada, aí. Levou a pimbada depois de 9 anos, tirou as casas de aranha. Tirou as casas de aranha do chibiu. Tirou as casas de aranha do chibiu. Aí ficou no cio e agora tá reclamando agora? Não, não tô reclamando tá, não. Por isso que eu tô lutando tá, não, meu filho. Tá reclamando, tá reclamando. Cria sua mãe tá que tá dentro dos cajueiros. Tá reclamando. Dentro da folha. Ai, ai. Diga ela que é um acostumado. Acostumado a chamar o veterinário pra aplicar. Ai, pra aplicar remédio. Pra aplicar remédio. Pra aplicar injeção nas cabras. Olha, mas pra que você já vai sua mãe? Pra dar injeção no rabo de sua mãe. Quando entrou no cio, pra quem não chamou o Márcio, o veterinário, pra aplicar a injeção? Pra sua mãe. E sua mãe tá indo. Pelo amor de Deus, ó. Pra quem não veio pra casa, baratão. Oxe. Mas, menino. Ela passou 9 anos sem dar uma pimbada. Tinha uma bota.
Passou 9 anos sem dar pimbada, tava visto. Quando tirou a virgindade, aí deu tudo que o macho quis. Deu moto, deu dinheiro, fez empréstimo, fez tudo. Era simples, era ter chamado Márcio, o veterinário. Ter chamado Márcio, o veterinário, ter picado a injeção contra o cio. Ter chamado Márcio. Que conversa, rapaz. Que conversa, rapaz. Tu tá gravando desgraçado.